No vídeo de hoje, nós vamos conhecer o gabinete Conker 2 da Kuga. Um gabinete com design um tanto quanto diferenciado. Bom dia, boa tarde, boa noite, seja bem-vindo ao Drico Tech, o seu canal de tecnologia. Eu sou o Drico Souza. Há quase 3 anos atrás, eu trouxe o Kuga Conker, que foi meu quarto vídeo relacionado à tecnologia que eu trouxe para o canal, e foi um vídeo que, mesmo eu sendo iniciante na produção desse tipo de conteúdo, deu um resultado muito legal. Inclusive, esse vídeo ele ajudou o canal Adrenaline, que possui hoje quase 1 milhão de inscritos. Pensa na minha felicidade, que na época tinha menos de 50 inscritos. E hoje estamos aqui com o Kuga Conker 2. É um gabinete para PC de aparência única. Ele certamente chamará atenção com todo o seu design e aparência. A maneira de montar esse sistema também é original, sendo que este gabinete ele não tem painéis laterais, mas em vez disso ele abriga um subchassi. Ele pode ser deslizado para fora e aí abrigar todos os seus componentes. Ou seja, nós temos um gabinete dentro de um gabinete. Para que a gente possa entender melhor como funciona esse sistema, eu vou tirar ele aqui da caixa e mostrar para vocês tudo que acompanha, e aí a gente dá prosseguimento ao nosso overview. Mas antes, eu peço que, se você gostar desse vídeo, considere se inscrever se você ainda não for inscrito, ativar as notificações clicando no sininho para não perder nenhuma novidade e deixar aquele like, e eu vou ficar muito agradecido, isso vai me ajudar demais. Então o gabinete ele vem aqui com essas espumas muito espessas para poder estar protegendo o seu gabinete de pancada durante transporte, essas coisas. Vamos tirar ele aqui, vamos tirar esse pano que também vem protegendo o seu gabinete, e vamos ver o que acompanha. E aí, vamos ver como é esse gabinete? Então esse aqui é o gabinete Conker 2, o gabinete da Kuga, e dentro dele vem aqui com a caixa com todos os acessórios. Então a gente tem aqui a caixinha com diversos acessórios, e eu vou estar mostrando primeiramente aqui quais os acessórios que acompanha o gabinete. E aqui dentro da caixa você vai encontrar os parafusos. Tem diversos parafusos. São 19 parafusos para HDs de 3.5 polegadas, 16 parafusos para HDs ou SSDs de 2 polegadas e meias, 16 parafusos para os fãs com air cooler, 4 parafusos para os fãs frontais, são 20 parafusos para os outros diversos fãs que você pode estar montando aqui nesse gabinete. Temos um único standoff, temos também 4 organizadores de cabo, temos o manual do usuário bem completo, ele mostra como é feita a instalação de todos os componentes, tem especificação do produto, e ele fala aqui também da nossa controladora do RGB do gabinete, que é o Kuga Core Box, que acompanha também aqui o produto. Nós temos aqui a caixinha do Kuga Core e temos os cabos para a gente estar fazendo também a conexão da caixinha e podendo controlar assim a sua iluminação RGB. O design desse gabinete é diferente de qualquer outro existente no mercado de gabinetes para PC. Ele possui uma estrutura totalmente metálica. Nós temos alguns detalhes em laranja, temos aqui os detalhes em cinza, além do gabinete ser predominantemente preto. Nós também temos as luzes RGB, que elas estão aqui nesse formato de linhas sólidas. Na hora que a gente liga, na hora que a gente coloca as fontes de alimentação, todas essas partes aqui brancas, elas se acendem e fica um efeito muito bonito. Infelizmente eu não vou poder estar ligando esse gabinete, mas eu vou mostrar uma foto aí para vocês. Este gabinete, ele também, em ambos os lados, tem 2 painéis de vidro separados para que você possa ver todos os seus componentes internos. Esses painéis, eles são separados aqui por esse braço de metal sólido na cor laranja. O vidro inferior, ele vai permitir que você enxergue a sua placa de vídeo, caso você venha montar ela aí na vertical. Enquanto aqui o painel superior de vidro, ele oferece a visibilidade para o seu processador ou o seu cooler de processador. Caso você não goste muito aqui dessa cor laranja, não tem problema, esse gabinete ele é totalmente desmontável, então você pode remover essa parte laranja e personalizar da forma que você queira. Se você quiser colocar um vermelho ou até mesmo preto, você pode sem problema algum. Como subchassi desse gabinete é o local onde você vai montar todos os seus componentes, placa-mãe, HDs, placa de vídeo, não posso imaginar
que este gabinete seja um gabinete fácil de ser montado, já que é muito pouco convencional em todos os sentidos da palavra. Esse gabinete, ele tem um subchassi que tem espaço suficiente para acomodar uma placa-mãe ATX de tamanho normal e uma placa de vídeo que pode ter até 400 mm de comprimento. Então, se você adquirir as novas RTX 3080, 3090, vai caber tranquilamente nesse gabinete. Além disso, ele possui 8 slots de expansão na parte traseira e até mesmo um slot para você poder fazer a montagem da sua placa de vídeo na vertical. Esse gabinete, ele desmontado, pesa incríveis 18 quilos. E aí você deve estar me perguntando, Drico, o que você está falando aí de subchassi? Não estou entendendo nada. Vou mostrar agora para vocês o que precisa ser feito para você remover o subchassi e ter acesso ao local de fazer a montagem de todo o seu sistema. Então, o primeiro passo para a gente estar removendo o subchassi, a gente precisa tirar esses dois parafusos, esse daqui e esse outro parafuso. E esses dois parafusos, eles simplesmente servem para a gente poder estar removendo essa parte aqui para poder liberar o subchassi e a gente conseguir deslizar ele para fora. Feita a remoção do painel de entrada e saída frontal, nós precisamos remover essa barra aqui. Ele é preso por dois parafusos, um em cada lado. Temos também que retirar essa inferior, que é preso por dois parafusos em cada lado. E por fim, nós tiramos esses dois parafusos aqui na parte inferior do gabinete. E um dos últimos passos que precisamos fazer para poder remover o subchassi, a gente precisa remover esses dois parafusos que tem aqui desse lado e esses dois parafusos que estão do outro lado do gabinete. E após quase 40 minutos entre gravar essas imagens e desmontar as partes necessárias para remover o subchassi, eu finalizei. E eu estava olhando aqui e eu não entendi uma coisa. No manual informa que é necessário você desencaixar o painel superior, onde tem as entradas USB, para você remover o subchassi. Mas eu consegui remover o subchassi sem a necessidade de retirar esse painel. Então, se alguém da Kuga estiver assistindo esse vídeo, por favor, deixa aqui nos comentários explicando o porquê que é recomendado remover esse painel superior. Porque eu realmente não consegui entender o motivo. Além disso, tem duas coisas que eu aprendi desmontando esse gabinete. Se você é do tipo que toda hora está fazendo upgrade no seu sistema, se prepare, porque esse gabinete, ele é meio chatinho de desmontar, deu para ver, tem muito parafuso que você precisa tirar. E a segunda delas é caso você ainda assim opte em adquirir um sistema desse, na hora da montagem, verifique 3, 4, 5 vezes se todos os cabos, todas as conexões, se está tudo conectado certinho, para você não ter que abrir novamente esse computador, porque dá um pouco de trabalho. Tá, Drico, deixa de enrolação, como é que tira esse subchassi? Bom, vocês estão vendo aqui essa parte laranja, isso aqui é uma alça que você simplesmente vai puxar para fora, e aqui é o local onde você vai instalar todos os seus componentes. Vem até aqui com a rodinha para poder facilitar você tá movendo, você tá retirando ele aqui da parte de dentro e tá facilitando também a tá colocando de volta. Então agora vamos falar sobre as especificações do gabinete. Esse gabinete é um gabinete considerado full tower. Ele suporta placas-mãe do tipo Mini ATX, Micro ATX, ATX e CEB. Para quem tem dúvidas aí em relação ao tamanho, esse gabinete ele possui 36,8 centímetros de largura, 63,1 centímetros de altura e 74,4 centímetros de comprimento. E falando aqui sobre o painel de entrada e saída superior, nós temos um USB 3.1 tipo C, dois USB 3.0 padrão, uma entrada para microfone, uma saída de áudio, o botão de desligar e ligar e um botão controlador do RGB. E vamos falar sobre armazenamento. Esse gabinete ele permite que aqui nessa parte você instale até dois SSDs de 2.5 polegadas e aqui nesse compartimento, onde fica atrás da placa-mãe, você também tem mais dois suportes, que você pode estar instalando aí ou dois HDs de 3.5 ou dois SSDs de 2.5 polegadas. Ou seja, você tem no total aí quatro opções, então você consegue estar colocando bastante espaço de armazenamento para guardar todos os seus arquivos. E vamos falar sobre refrigeração. Ele suporta até
duas fãs, ventoinhas, ventiladores de 120mm aqui na parte frontal e até três ventiladores, fãs, ventoinhas de 120mm aqui na parte superior. Ele permite também que você instale na parte frontal um radiador de 240mm ou um radiador de 120. Enquanto aqui na parte superior nós temos três opções, que são 360mm, 240mm ou 120mm. O comprimento máximo de placa de vídeo que ele suporta, como eu falei, são 400mm ou 40cm. Sobre fonte de alimentação, o comprimento máximo da fonte é de 220mm. Ou seja, você consegue colocar aí a sua ATX padrão. Esse gabinete, como vocês estão podendo ver, ele já compõe aqui uma única ventoinha que vem com iluminação RGB junto com o próprio gabinete, tendo aqui as luzes RGB integradas aqui na parte frontal. Ambas as luzes, elas são totalmente configuráveis por meio do software de iluminação RGB da placa-mãe, como por exemplo o Asus AuraSync MSI Mystic Light, o ASRock Polychrome RGB, entre outros. E falando sobre os cabos que partem aqui do painel superior de entrada e saída, nós temos aqui esse cabo, que é o cabo que faz todo o controle de iluminação do seu gabinete. Nós temos aqui o conector do cabo USB tipo C. Temos um cabo SATA para você conectar na sua fonte de alimentação. Temos o cabo que alimenta o seu USB 3.0. Temos também aqui o cabo de áudio e os cabos que liga na placa-mãe, o cabo de Power Switch, Power LED positivo, negativo e o de RGB Switch. E agora vem a pergunta, Drico, como é que eu monto a minha fonte de alimentação nesse subchassi? Primeiramente, você precisa estar removendo este parafuso e depois remover este parafuso aqui. E agora com os parafusos removidos, você precisa fazer o seguinte, você precisa tirar essa chapa aqui, depois você vai pegar esta base e vai correr ela para sua esquerda, e depois você vai deslizar ela para fora. E aí você vai pegar sua fonte e vai colocar ela aqui embaixo, nessa parte daqui. E Drico, como é feita a montagem desse gabinete? É a mesma coisa. Esse gabinete ele possui trilhos, você vai colocar a rodinha entre esses trilhos, e aí você só vai empurrar para dentro e está pronto. E aí você coloca todos os suportes que você tirou para poder fazer a desmontagem dele. Simples assim, talvez não tão simples. Sobre preço, esse gabinete ele pode ser encontrado na faixa aí de R$ 2.400, mas eu já adianto que existem pouquíssimas unidades disponíveis aqui no Brasil. E eu vou deixar um link na descrição, que é o vídeo de um cara gringo que ele customizou esse gabinete. Ele fez o gabinete dele em tons de preto e dourado, ficou bem maneiro. Além disso, ele utilizou aí o Water Cooler Custom, que também é compatível com esse gabinete. Então, se você quiser montar aí um sistema custom de water cooler, você também pode estar montando sem maiores problemas. Existe suporte e espaço suficiente para poder estar montando aqui dentro desse gabinete. Bom, galera, então esse foi o vídeo de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, já deixa aquele like, pois o seu like ele é muito importante para o crescimento do canal. O YouTube vai ver que você gostou desse vídeo e vai recomendar para outras pessoas. Se você ficou com alguma dúvida sobre esse gabinete, ou quiser sugestionar algum produto para eu trazer aqui para o canal, você pode deixar aqui embaixo nos comentários ou lá no meu Instagram. E na descrição eu também deixei um link para o grupo que eu criei no Telegram, para a gente criar nossa comunidade tech, e por lá a gente pode trocar ideias, bater papo e tirar dúvidas. Aproveite para compartilhar esse vídeo com seus amigos, isso me ajuda demais a divulgar meu trabalho. Bom, no mais é isso, muito obrigado por ter assistido até aqui. Eu sou Drico Souza, espero encontrar vocês no próximo vídeo. Um forte abraço, valeu!